estava com Deus e era Deus. E no princípio era o verbo que estava com Deus e era Deus. E no princípio era o verbo que estava com Deus e era Deus. E no princípio era o verbo que estava com Deus e era Deus. E no princípio era o verbo que estava com Deus e era Deus. E no princípio era o verbo que estava com Deus e era Deus. Jesus, ele era.